Corta! Câmara! Ok? Claquete! Cena 1, guia, take 3. Ok? Ação! Corta! Não faças barulho, que é como... Tapa! Tapa! Corta! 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 Marco! Sim, umas vezes está em baixo, outras vezes está em cima. Esqueceste do texto. Corta! Câmara! Vai, vai e faz o que eu te disse. Esta merda está a correr toda mal. Só vês cu. A tua cara também é parecida com cu. É, então pega lá disto. Ah, é? Então pega queijo também aqui. Gostas de queijo? Vocês são uns caralhos, mano. Vocês são uns caralhos, pá. Sinceramente. Filhos da puta de idiotas do caralho, pá. Eu vou te amarrar, mano. Tu nunca viste o sítio de pica-pau amarelo? Tu tens a certeza que não vendeste a casa a ninguém, então? Ah, foda-se! Tu achas que eu não sabia se vendesse esta merda e o caralho? E os óculos? Corta! Nesses óculos, por que tinhas óculos? Nós temos que levar aquilo que é básico. Mais básico de tudo. Corta! Posso? Passa! Ai, caralho! Não! Esta merda é fundo, Tony! É? É profundo! É mais ou menos a profundidade do teu cu! Corta! Opa, ficou tão fixe. Ah! Foda-se! Esta merda é um cavalo, Tony! É um cavalo! O Pino está com máscara!